Eu gosto desse espaço aqui porque no verão é fresquinho, tem sombra. E também pelo ar das plantas, da natureza. E aqui a gente se sente à vontade. Mesmo porque quando criança, que a gente vinha para cá, meu avô morava aqui, e então a minha avó fazia aquelas paneladas de mandioca com cebola frita por cima, assim, no dia, no dia que a gente não comia carne. E a gente comia, fazia o piquenique de mandioca aqui nas taquareiras. Então são lembranças que a gente traz da infância, né? Eu sou espírita kardecista, fundadora do nosso centro aqui. Eu passei uma situação financeira, e doença e perca, perdi um filho. Em seguida tive o outro doente também, com a mesma doença. E a gente gastou muito e tivemos muitas percas financeiras e sentimental também. Daí a minha irmã disse assim, também tu não vai a nada, tu não frequenta nada. Ele me levou numa casa de uma senhora lá que fazia trabalho de coisa. E aí fez tal de trabalho. E aí ela estava me cobrando. Aí eu digo, poxa, mas eu não tenho dinheiro, como é que eu vou pagar? E aí naquele momento eu pensei assim, digo, se Deus me desse o dom de poder auxiliar e ajudar as pessoas, eu jamais cobraria, né? Naquele momento, assim, eu pensei, digo, isso não é ajudar ninguém, isso é comércio. E a partir dali, certo, o pai lá de cima ouviu, e daí dali eu comecei. Meus avós benziam, e a minha mãe sabia as benzeduras, só que a minha mãe não benzia, mas me ensinou as benzeduras, e a partir dali eu comecei a benzer. O que que eu corto? Cobrir o prego. A gente está fazendo oração, né, e decretando para dar o final daquele mal, daquela doença. A gente tem que ser usufruir do laboratório da natureza, né? Porque à medida que o raminho verde vai secando, né, também está atuando no cobreiro. E se o cobreiro, segundo que se sabe que pode ser de um animal, também é da natureza, né? A única coisa que entra daí nessa relação da benzedura é a do ser humano, no caso, né, da benzedeira, é a oração, a boa vontade de ajudar, né? Que também faz parte da natureza. Interessante assim, quando é um caso mais recente, né, mais rápido soluciona. Claro, se é um caso demorado também, um caso que a pessoa já está com um problema bem mais antigo, pode precisar mais vezes, né? E quando é cobreiro, aí assim, ó, se passar pomada, se passar remédio, é pior, ele piora. E o cobreiro não pode deixar fazer a volta. Porque a tendência dele é de querer fazer a volta e fechar. Daí nunca mais tem cura. Por isso que a benzedura é muito importante. Principalmente nesse caso de cobreiro. Na doutrina espírita a gente sabe que as benzedeiras são médiuns. Médios que não... Inconsciente, né? É médio curador inconsciente, que nem ela sabe que é médio. Benzo aqui, né? Mas se eu estiver em algum outro local e que alguém estiver precisando,
Eu benzo também. Eu conhecendo a pessoa, posso benzer à distância. Mas a pessoa tem que pedir para benzer. Porque como Jesus disse, né, para a mulher que se curou, disse, Mestre, você me curou. Ele disse, não, foi a tua fé que te curou. Eu benzo para quebranto, benzo para as vistas, benzo para garganta, para dor de dente. Mau jeito, né? Também costuro. Problema digestivo também, quando tá, a pessoa tá com o intestino preso, né? Quebranto, por exemplo, uma pessoa tá com um problema espiritual, né? Nem ela sabe. Então eu penso ela, né? Faço as orações ali e geralmente a pessoa se sente bem, né? A pessoa tem que tratar as duas coisas, tratar o corpo e o espírito, né? A benzedura trata o espírito, né? E o médico cuida do corpo. Corpo físico. Nada mais gratificante que a gente poder fazer alguma coisa para ajudar o próximo, né? Porque no Evangelho está escrito, dai de graça o que de graça recebesse, né? Sem cobranças e sem nada. Tem essa aqui que me pede para me ensinar ela. Como ela já me perguntou várias vezes, então é porque ela está interessada, tem vontade, né? E acredita. Ali os porongos, ó. Ali o passarinho coloca os ovinhos. E esse cinamono, as folhas, é bom colocar onde tem a pulga, que elas eliminam as pulgas, afastam as pulgas.